Como eu falei, é uma das coisas mais difíceis que tem nesse negócio, é vencer o corpo. E o ato é uma das coisas. E é isso que eu falei, há um mérito. Há um mérito muito forte. Vou tomar água, essa porta gelada. Em você vencer, por si só, a encarnação. Se alguém lhe falar, ah, eu queria comentou me falar, se vai dar crise, não queira não. Queira você vencer. Você vai desencarnar, vai falar, ó. Se chorei, se sofri, importante é que na encarnação me lasquei. Eu fui conseguir por mim. Não é uma questão de orgulho, é uma questão de você precisa vencer a encarnação. A ponto de, na próxima vida, você começar a mais ou menos garantir missões e programações mais precisas. Baseado no quanto você conseguiu na passada. Há um comparativo. Saulo, a sua programação existencial aqui, agora vamos programar a próxima vida. Olha, ficou umas pendências que você não fez, você desencaminhou, você. Então é melhor não cobrar tanto assim. Vamos fazer um negócio aqui. Então, eles vão ver na passada o que ficou de pendente lá, o de coisa. Acertou muito. Pô, sua encarnação foi massa, velho. Você acertou tal. Espiritualidade errou, desviou aqui, mas no geral, velho, voltou. Boa, faz atenção. Então vamos programar uma coisa aqui para você voltar, né? Ou com um outro mentor, uma pessoa, não um mentor que vai estar do lado lá, digo assim, uma pessoa que vai fazer um trabalho específico do lado de cá, enquanto você está aqui, enquanto você encarna. Então a programação ela é muito forte, tá? A sensação de vencer é muito importante para a consciência, porque vê. Você acha que você está vencendo? Outra pergunta que eu podia fazer aqui, tá? A enquete aqui. Em relação à sua programação existencial, você acha que está 100% nela, 8%? 50%, 41% diz que está 50% na encarnação. Eu acho que eu estou por aí. 34% está em 25% e 18% acha que desviou. Precisa se pensar por isso. Desviou, mas você ainda está encarnado, né, pai velho? Dá para dar uma ajustada aí. Não dá, não? Para dar uma arrumadinha. Uma pergunta é a seguinte, peraí, calma. Você prefere? Sobre a sua encarnação, sobre suas ações a serem feitas, você. Exatamente isso aí. No livro dos Espíritos, Kardec faz uma pergunta. No estado errante, e antes de começar a nova existência corporal, o espírito tem consciência e previsão das coisas que vão acontecer durante a vida? Obrigado, Jeromil. E os Espíritos respondem assim: ele próprio escolhe o gênero de provas que deseja sofrer. E nisso consiste o seu livre-arbítrio. Né? É uma questão 258. Então, assim. O espírito escolhe. Aí, na pergunta 264, o que me dirige o espírito na escolha? O que dirige o espírito na escolha de provas que queira passar ou sofrer? Ele escolhe, responde de acordo com a natureza das suas faltas. As que levam à expiação dessas e a progredir mais depressa. Quer dizer, vê que a gente às vezes quer escolher uma vida de boa aqui, né? Chega aqui que é todo mundo ficar de boa na lagoa. E às vezes não é exatamente o que vai servir para posterior. A não ser que você faça alguma coisa que justifique você ter algum padrão de facilidade para que isso seja feito. Muitas vezes a sua programação existencial não está indo na facilidade, não, pai velho. Não estou falando de financeiro, não. Estou falando de emoção. Aliás, eu podia até perguntar uma outra enquete aqui. Muita enquete boa. Vamos aqui, ó. Sobre suas ações a serem feitas, você prefere? Obrigado, velho. Que o mentor te diga, 58%, quer dizer, que é sentado na lagoa, né, pai, velho? Se sinta que sinta na raça espiritual. Eu vou na raça, velho. No dente, faca nos dentes. Tiro, tiro, faca, faca. Vamos ver aqui.
falar pouco, senão eu vou me lascar. Aí continua aqui. Uns, portanto. Ah, tá. A pergunta aqui é a seguinte, peraí. Se você agora, com a consciência de agora, pudesse escolher, escolheria. Para, Cacau! Uma vida fácil. Não minta, não, porque essa pergunta é difícil, tá? Você escolheria uma vida fácil, uma vida necessária? Escolher lá, me passa, desce os karma logo, deixa eu resolver essa porra, me aperta para que eu melhore. Porque pensa, você é um espírito. É a mesma coisa de você ir fazer uma faculdade e falar, não, eu quero tudo fácil. Quer dizer que você não vai aprender a profissão, não, miserável? Você não vai ser bom no que você quer fazer, não? Não, não, eu quero tudo fácil, não quero nada difícil, não. Como assim? Você quer ir lá, ficar sentado na cantina, tô comendo só, e ficar aí, e aprender por osmose? Não, velho, você entrou lá com um propósito na miséria da faculdade. Aprender uma profissão, velho. Aprender a fazer aquilo ali. Tem que fazer metodologia científica, responder não sei o quê, fazer prova, estudar, me enfio a cara no livro, velho. É para isso que você entrou lá. A não ser que você seja forçado, o que muitas vezes acontece, né? Aí ele continua aqui. Uns, portanto, impõem a si mesmo a vida de misérias e privações. Ou seja, existe pedidos de encarnação para passar por dificuldade financeira, velho. E aqui para nós, o Brasil é um lugar bom, arretado para encarnar nesse aspecto. Se meu pai, espíritos pedem para nascer na dificuldade, e a quantidade de espírito está passando por dificuldade aqui na Terra, obviamente, no Brasil, não são todos, né? Nós temos um problema sociocultural aqui muito forte, de gerações que impede, não importa. Espíritos sabem qual é a situação do Brasil, né? Não quer dizer que você não possa passar por dificuldade em qualquer outro país, tem países que as pessoas são pobres. Aí ele continua, objetivando suportá-las com coragem. Outros preferem experimentar as tentações da riqueza e do poder. Ou seja, existe programação existencial onde você nasce em berço de ouro. Outra enquete. Uma vida fácil, 26% preferiria. Uma vida necessária para sua evolução, 74%. A pergunta seria mais ou menos a mesma. Mas a pergunta eu vou mudar um pouquinho. Você acha mais difícil? Não minta, não. Você acha mais difícil uma vida com riqueza material ou uma vida com pobreza material? No sentido, olha, pense na espiritualidade. Para você ter um alinhamento espiritual, um código espiritual, digamos assim, cara, sem dúvida é mais difícil a riqueza, velho. Porque, vê, a riqueza você tem a indiferença em relação ao mundo. Porque a pobreza você já vem humilde, velho. Tipo, cara, velho, o pobre para desencarnar é muito fácil, velho. Tudo tá bom para ele. O cara chega lá, qualquer coisa, tá pô, aqui no hospitalzinho. Não vai nem enfrentar a fila, é só ficar na fila do SUS. O cara que vem na dificuldade, velho, desencarna é fácil de ajudar, velho. O cara que tá na vaidade, velho, e na arrogância do conhecimento, não, só, ele passou a vida toda no destaque. Todos estavam ao seu, cara, é muito mais difícil. Para o espírito, meu Deus do céu, vou fazer uma pergunta para você. Você acha que é mais fácil amparar? Simples, uma pergunta simples. O Zé, né, da enxada, que trabalha na lavoura, desencarnou a rainha da Inglaterra, velho. Não tem o que falar, velho. A rainha da Inglaterra vai fazer o quê? Senta aí, minha tia. Não pode. Como é que você.
cara tá acostumado a sentar, usar um negócio. Você tem noção, velho? Senta aí nessa cadeira de plástico que a gente atende você. Hã? Hã? Meu velho, ela vai se tortar toda. Você sabe, entendeu? Rapaz, normalmente, eu não tô dizendo isso. Vê, a pessoa vai falar, depende, depende é o escambau. Depende de quê? Uma outra pessoa, né? Eu tô falando a regra, meu pai. A exceção, pelo amor de Deus, tem pobre também que. A exceção. Exceção, eu estou falando a regra. Porque sempre tem aquele. Depende. Pelo amor de Deus. A regra, velho, a regra. É muito mais fácil agradar. Você, o que é mais fácil? Depende. Não, velho, simples. Uma pessoa chega na sua casa, você arruma. Você oferecer um cafezinho com pão com ovo. Olha o que eu tenho na alta, tá de boa. Esse cara ficou delícia, velho. A simplicidade é uma coisa incrível, velho. É muito difícil encarnar. Outra coisa também que estão na vida, encarnar bonito. É difícil, velho. O ego de uma pessoa que se acha a última bolacha de biscoito, visualmente falando, é perdidíssimo, velho. Não, não são todas as pessoas que são assim. Mas é uma prova para o espírito pesadíssima. Tem gente que se. Já falei isso várias vezes. Tem gente que se acha melhor que os outros por várias coisas. Olha só. Ah, pelo amor de Deus, essas coisas existem. A marca da roupa que usa. Existe. O cara se, tem cara que olha para você e define você pela marca da roupa que você usa. Define você do tipo do cabelo que você tem, não é à toa que um processo cultural bem pesado que é feito, sociocultural, as pessoas que acabam passando chapinha, espichando o cabelo, para aparentar estar dentro de um sistema que não é, é muito difícil, velho. É difícil pra caramba quando você vê as meninas não podem fazer, dá seus 12, 13 anos ali, velho, todo mundo começa a ficar igual. Fruto de o que é o aceito socialmente, assim, né? E não é nem a natureza dela. Se você for ver, as pessoas não seguem o caminho da pessoa que está totalmente fora, né? Ele continua aqui, muito mais perigosas pelos. Ele fala aqui, objetivando suportá-las com coragem. Outros preferem experimentar tentações da riqueza e do poder. E os espíritos falam aqui, ó, muito mais perigosas pelos abusos e a má aplicação que pode dar lugar. Pelas paixões inferiores que uma ou outra desenvolve. E sabe por que é perigoso também? O dinheiro não é seu, não. Uma árvore, ela é abundante, velho. Os frutos chegam a cair no chão e ninguém conseguir pegar. O que a quem muito foi dado, muito será cobrado. Sim, você foi para lá com uma facilidade, você fez o que com ela? Quer ver? Uma pessoa que sai na dificuldade, estuda e cresce, ela tem mérito. Muito superior a uma pessoa que vai na facilidade e consegue fazer o mesmo curso, ela não precisava nem fazer nada, estudava 24 horas. O cara tem que estudar e trabalhar, meu velho. E andar de busão, tal, e carregar as coisas nas costas, fazer a marmita para levar. E venceu assim mesmo. É uma força impressionante. Fruto de um negócio tá aqui. Impressionante. Dentro de um processo absolutamente. Isso é um fato, cara. Isso é um fato. Isso não tem nada a ver de direita, esquerda, isso é um fato. A dificuldade para um espírito que nasce para conseguir vencer. Olha, um espírito que nasce no meio da favela, velho. Onde vê o traficante nos quinos, os amigos, todos começando a começar amigos, né? A se envolver com coisas, com facilidade, chegando com um tênis novo, conseguiu um andeado, vendendo aí, não sei o quê, vendendo droga. E você não cai naquilo, a ver se em base. Do pai e mãe, e o espírito conseguir vencer aquilo, o espírito é forte, velho. Ele, lógico, tudo na natureza é abundante, mas nós, às vezes, né, em progresso da encarnação, nós pedimos restrições para que a gente possa. E aí ele continua aqui: muitos finalmente se decidem experimentar suas forças nas lutas que tem que sustentar, tá? Em outras situações que tem por aí, como por exemplo, no contato, como falou aqui, com pessoas com situações próximas. É difícil, velho. Eu, por exemplo, você. Outra pergunta. É sério. Eu sou bem cuidadoso em relação às coisas que eu falo. Velho, eu tenho medo. Eu tenho um processo. Eu falo um negócio, eu me lasco. Repare.
Carita tava com sinusite. Ela pegou primeiro que eu. Eu falei, pô, eu nunca peguei sinusite, não. Acho que eu não tenho essas coisas, não. Então, rapaz, eu falei isso só. Peguei sinusite dentária, meu velho. Meu velho, eu não conseguia nem dormir, velho. Eu fiquei acordado ontem à noite. Eu não gravei fac, não. Fui dormir 5 horas da manhã, velho. Vou tomar uma medicação forte aqui pra poder dormir. Eu aqui com sono da porra, com dor. Eu a noite toda com a mão assim, ó. Que você aperta um lado aqui pra ver se para a dor. Então eu não falo nada, toma cuidado com aquilo que você fala. Que você não vai ter. Eu vou fazer uma pergunta pra você aqui agora. Eu tomo bastante cuidado, tá? Com a resposta sua. Eu não tenho, eu tenho medo da paz. O espírito já calibrado, ele não, ele toma um cuidado da pet. É o seguinte: fez uma bolha no céu da minha boca, pra você ter ideia. Do nada, assim. E acontece, isso aí é normal. Eu não tenho nenhum problema, assim. Tá tudo certinho, né?